Here it comes! Boom shakalaka! O lema do Boom Shakalaka é antes tarde do que nunca, vocês já devem saber. Lembram do vídeo da morte do Bison dele? Eu prometi lá pelo vídeo 10 do Boom Shakalaka e acabei fazendo no vídeo número 299. Pois é, aqui demora, mas sai. Há 6 meses, o Oscar do DiCaprio deixou esse comentário em um vídeo meu. Vavo, ainda sou meio novo no mundo da NBA e ainda não tenho uma franquia favorita. Acho que seria ótimo um vídeo contando como e por que você escolheu torcer para os Rockets. Na sequência do comentário ele deu uma outra sugestão, mas foi essa parte que me pegou. Então, há 6 meses atrás, quando ele comentou isso, eu fiz um post na comunidade do YouTube perguntando histórias de vocês, de como vocês começaram a torcer para os times que vocês torcem. E aí esse post recebeu 484 comentários exatamente. Então o vídeo de hoje é isso. Eu vou contar a história de como eu comecei a torcer para os Rockets, eu vou mostrar algumas das histórias de vocês, dos comentários, obviamente não as 484, e para engrandecer este meu vídeo, eu pedi para que algumas celebridades do basquete, do YouTube e da televisão também, me mandassem um vídeo contando como eles começaram a torcer para os times que torcem, e eu vou colocar esses vídeos no meio deste vídeo aqui. Deu para entender? Então vamos começar com a minha história, porque eu torço para o Houston Rockets. Olha, na verdade eu não sei se tem um motivo específico, né? Vamos colocar o contexto. Eu nasci em 83, ali no início da década de 90 eu comecei a acompanhar a NBA, mas a informação naquela época chegava muito devagar para o Brasil, não tinha internet ainda, a gente pegava informações por revistas ou pelo NBA Action, que passava na Bandeirantes no sábado à tarde. E nessa época o Chicago Bulls era um time muito forte, todos os brasileiros, praticamente todos, torciam para o Chicago Bulls, mas eu lembro que tinha uma história meio underground, quase que um boato, que era assim: ok, o Michael Jordan é o melhor jogador da NBA, mas tem um cara que não passa na televisão que é muito melhor do que ele. Ele faz 37 pontos, 18 rebotes, 9 assistências, 12 tocos e 7 roubos de bola num jogo, ele é capaz de fazer isso. E esse cara se chama Hakeem Olajuwon. E aquilo ficou na minha cabeça. Existe esse cara meio sombrio que ninguém fica sabendo, que as notícias não chegam, chamado Hakeem Olajuwon, que é melhor, teoricamente, que o Michael Jordan. Acho que foi a partir disso que eu comecei a adquirir uma simpatia pelo Houston Rockets ainda no início da década de 90. Curiosamente, logo em seguida, o Michael Jordan teve a primeira aposentadoria e o Rockets veio a ganhar 2 títulos. Eu acompanhei esses 2 títulos assistindo pela Bandeirantes na época, então foi assim que eu me tornei torcedor do Houston Rockets. Não tem uma história mais mirabolante do que essa. Falando em títulos, o segundo título foi em cima do New York Knicks, então agora eu chamo um torcedor ilustre do New York Knicks, Yuri Fonseca. Quando eu comecei a gostar de basquete, quando eu comecei a ver mais basquete de um modo hardcore, de um modo fervoroso, foi em meados de 2006, e em uma dessas minhas andanças com meu pai, né, meu pai sempre comigo em tudo sobre basquete, a gente chegou até a Galeria do Rock, e lá vendiam-se muitos DVDs de basquete, e aí eu comprei um DVD chamado Grandes Dribles da NBA, e nesse DVD dos Grandes Dribles tinha uma sessão de crossover, de ankle breakers, e lá tinha uma sessão, um momento especial, falando dos crossovers do Stephen Marbury, que durante a gravação do DVD, né, ele estava jogando pelo New York Knicks. E eu comecei a gostar e torcer pro New York Knicks a partir disso. Grande Yuri, vamos agora para alguns comentários de vocês no post que eu falei. O Paulo Sérgio Silva comentou: torço pro Spurs desde a metade dos anos 90, era um time forte do Oeste, nos jogos do Mega Drive. Depois comecei a acompanhar o time real na época do Shane Elliott e do David Robinson. Tempos depois do reinado do Jordan, chegou nossa vez de reinar a NBA. Esse se deu bem porque desde então ele já comemorou 5 títulos. O Bruno Matos escreveu: comecei a torcer pelos Cavs e, por incrível que pareça, não foi pelo LeBron. Lá por 2007 eu nem assistia NBA, mas jogava no PlayStation 2, mais um do videogame, e como toda criança pegava o time que tinha um brasileiro, logo o Varejão. Depois de um tempo passei a acompanhar as reprises que passavam de tarde no Esporte Interativo e me apaixonei pelo esporte e pelo time. O SZ Gabriel comentou: minha mãe me comprou 2 camisetas de presente de Natal, uma era do New York Knicks e outra do OKC Thunder. Eu peguei a etiqueta na camiseta e procurei o nome dos times no Google. Naquele dia o OKC estava em segundo colocado no Oeste, enquanto os Knicks estavam em último. Então eu decidi torcer para o Thunder, assinei o League Pass e fiquei extremamente viciado no basquete e na NBA. OKC lembra Chris Paul, que lembra o maior fã de Chris Paul que eu conheço nesse planeta, DPC. Sou muito fã do Chris Paul, acompanho ele desde a época do New Orleans Hornets. Na época eu não torcia pro Hornets, só acompanhava o Chris Paul mesmo, tá ligado? Aí ele foi pro Clippers em 2011, eu fui pro Clippers junto com ele também, tá ligado? Só que aí eu comecei a me identificar, porque tinha bastante crossover, tinha aquela parada de jogar ponte aérea, Lob City, tá ligado? Lembrava bastante Streetball, que eu sou muito fã de Streetball. E aí eu me tornei um torcedor do Clippers até hoje, mesmo com a ausência do Chris Paul.
Valeu, DPC, e vamos para mais alguns comentários. Leandro Oliveira, sou Celtics por simpatia inicialmente às raízes irlandesas da cidade de Boston, já que eu sou um apreciador da cultura celta. O fato de ser uma franquia tão vitoriosa que passou por um longo jejum de títulos me aproximou mais, torcendo pelo fim do jejum. O trio formado por Ray Allen, Paul Pierce e Kevin Garnett consolidou a franquia como a minha favorita na NBA. Eu acho interessante isso começar por ele ser um apreciador da cultura celta. Acho que é um caso meio raro. Samuca Jr. Comecei a assistir a NBA em 2008, logo depois dos Jogos Olímpicos daquele ano e por causa de uma partida em específico. Os Estados Unidos jogavam contra a China, do gigante Yao Ming, e vi um pequenino jogador infiltrar sem medo em cima dele e fazer o ponto. Esse jogador era o Dwayne Wade, que fez uma incrível partida ofensiva e me fez assistir a NBA e torcer para ele e para o seu time Miami Heat. Hakuna Matata. Eu comecei a acompanhar em 2011 muito por causa do NBA 2K, que tinha na Lan House perto da minha casa. Nesse mesmo ano foi o MVP do Derrick Rose, e como ele estava destruindo, acabou sendo meu jogador favorito, o que me faz torcer pelo Bulls. Depois que eu fui ver a história do time e, é claro, a dinastia dos anos 90, conheci melhor o Michael Jordan, que só conhecia pelo Space Jam, que acabou só reforçando minha vontade de torcer, apesar do time nos últimos anos se esforçar para me decepcionar. Falando em Chicago Bulls, mais uma convidada, Alana Ambrosio. Oi, galera do Boom Shakalaka, eu comecei a torcer para o Chicago Bulls lá em 2009, porque era uma equipe que se dedicava muito, não teve nada a ver com o Michael Jordan, mas foi um jogo que eu assisti contra o Boston Celtics, aquele de 3 overtimes, 2009, já eram os playoffs, e aquele timaço do Celtics que tinha acabado de ser campeão, tava jogando com uma equipe que se doava muito em quadra, tinha Joakim Noah, Derrick Rose, Kirk Harris, e eu curti muito ver esse time do Chicago Bulls tão competitivo assim, por isso que eu fiz essa escolha. Mais comentários, Alex Dávila, torço para o Detroit Pistons por alguns motivos, dentre eles por causa do Eminem, que torce para os Pistons e sempre usava roupas do time nos clipes e nos shows. Diego Alves, eu torço pro Rockets por uma série de motivos aleatórios. Cidade, sou apaixonado por astronomia. Primeiro título, ano em que nasci. Ídolo na música, Hakim. Ídolo da franquia, Hakim. Mais tarde eu ainda descobri que a franquia teve início em San Diego. Coincidências? Acredito que seja porque o nome dele é Diego também. Vejam essa história do Paulo César Silva. Torço pelo Philadelphia por causa do Allen Iverson, desde mais ou menos 2003. Na verdade, eu fui no hype do meu saudoso amigo Abel, que era um bad boy como Iverson. Depois que ele cometeu suicídio em 2008, deixei o basquete um pouco de lado. Voltei a acompanhar de novo em 2014, depois de anos vendo os Sixers sofrerem. Agora estou feliz novamente. O documentário do Iverson me deixou com muitas saudades do meu amigo, mas creio que ainda varia o título do filão, coisa que meu amigo não conseguiu. Mais um dos Knicks, o Alexandre Schneider, sou torcedor dos Knicks, sempre fui um fã da série Friends, quem já assistiu sabe que o pessoal da série torce para os Knicks. Vendo isso, comecei a me interessar por basquete e comecei a acompanhar a NBA. E pesquisei sobre a história dos Knicks, me tornei fã de vários atletas que passaram por lá, até os que não vi jogar, como o Patrick Ewing. Rick Matias, torço pelo Phoenix Suns desde 2005, graças àquela equipe liderada pelo Steve Nash, Amar'e Stoudemire, Sean Marion e companhia. Na época, a ESPN passava apenas um jogo por semana, e como o Suns estava muito bem, era uma equipe muito transmitida, o site da NBA era horrível e muito lento, então acompanhar pela internet era complicado. Algum de vocês chegou a pegar a época dos sites piratas chineses? Era pré-League Pass, era difícil. Vamos para o torcedor que torce há mais tempo, dentre todos os meus convidados, Ricardo Bugarelli, enciclopédia do basquete, torcedor do Portland Trail Blazers. Gustavão, aqui meu time do coração, ó, Portland Trail Blazers. Você sabe que eu sou velhinho, né? Quase 50 anos. Na época que eu começo a acompanhar a NBA no final dos anos 80, o Portland Trail Blazers era um excepcional time. E por dois motivos eu sou Portland. O primeiro, os dois maiores ídolos que eu tenho no basquetebol, Drazen Petrovic e Arvydas Sabonis, os dois caras. É, o Sabonis draftado pelo Portland e o Petrovic jogava em Portland no final dos anos 80. E por conta de um All-Star Game em Chicago, 1988, o Drexler em quadra, matou três bolas seguidas e a hora que entrou o GC lá, Clyde Drexler, 6'6", 1,98, armador, Portland Trail Blazers, gostei também do uniforme, o agasalho preto com as listas branca e vermelha, então foi um conjunto. Não tinha como torcer para outro time. Sabonis, Petrovic, Drexler e o time forte no final dos anos 90, dos anos 80 e início dos anos 90. Grande Bulga. Marcos Vinícius, sou novo no mundo da NBA também, praticamente não sabia nada sobre basquete, até que o YouTube me recomendou um vídeo do Stephen Curry chamado Top 30 Amazing Plays Stephen Curry, ou algo do tipo. Quando vi, achei muito foda as jogadas dele, mesmo sem saber direito sobre o basquete. Daí comecei a me interessar e assistir alguns jogos dele, até mesmo para conhecer melhor como funciona o esporte, e daí virei torcedor do Golden State Warriors e comecei a acompanhar a NBA. Illuminati com PH. Sou torcedor do Celtics desde o jogo de Natal de 2016, Celtics e Knicks, porque eu me lembro do Jay Crowder matando várias bolas de três seguidas,
Além disso, eu me apaixonei pelo jogo do Marcus Smart, de se jogar na quadra e de se doar totalmente pelo time. Sensacional, achei o máximo alguém torcer para um time por causa do Jay Crowder e do Marcus Smart. Chupa Michael Jordan. Por falar em chupa Michael Jordan, vem aí um torcedor de um time que derrotou o Michael Jordan nos playoffs quando ele voltou da primeira aposentadoria, Jones Tombini, torcedor do Orlando Magic. Lá nos anos 90, em 92, se eu não me engano, o Chicago Bulls, que era o time da moda, bom, enfim, o Jordan parou de jogar basquete, foi pro jogar beisebol. E eu, naquela época, fiquei meio viúva de Jordan e escolhi o Orlando Magic porque tinha Shaquille O'Neal, Penny Hardaway, destruindo, era um time maravilhoso de se ver jogar, foi pra finais, perdeu pro seu time, né, pro Houston, mas é isso, desde então eu sou um torcedor ou um sofredor do Orlando Magic. Tamo junto. Mais comentários, Luan Lopes Nunes Pereira. Assisto NBA não tem muito tempo, mas ainda criança, quando passava algo sobre o basquete na TV, ficava encantado pela camisa roxa e dourada do Lakers. Achava a camisa deles muito bonita e, pesquisando um pouco da história do time, dos títulos e também dos grandes astros que já jogaram lá, não poderia ser diferente. Agora, para finalizar minhas celebridades convidadas, dois torcedores dos Lakers, Beisudo, dos Dona do Garrafão, e o Guilherme Pinheiro, meu companheiro de Big Shot Pod. Fala aí, Vavo, valeu pelo convite aí de estar falando por que que eu me apaixonei, né, pelo meu time, que no caso é o Los Angeles Lakers, né? Pode-se dizer que eu fui um baita de um modinha, safado, sem vergonha, né, que assistiu uma entrevista do Kobe Bryant e aquela entrevista me comoveu, eu queria jogar igual o Kobe, eu peguei uma bola de futebol porque era a única bola que eu tinha, fui numa quadra que não tinha cesta, comecei a jogar basquete com ela e me apaixonei pelo esporte, e mesmo na pior fase eu nunca abandonei o Lacão. Aqui é Guilherme Pinheiro, eu tô aqui com o meu boné do Minneapolis Lakers, eu tô gravando esse vídeo a pedido do Vavo pra contar pra vocês como que eu comecei a torcer pro Lakers. Não tem uma história super diferentona, na verdade eu tenho 36 anos, eu comecei a ver NBA quando a Bandeirantes transmitia no final da década de 80, comecinho dos 90, então eu peguei o finalzinho daquele time do Showtime com o Magic Johnson, eu gostava muito do estilo de jogo dele, e aí acabei começando a torcer pro Lakers, na época eu nem sabia que era um dos times mais populares da NBA, e acabei pegando gosto, era um time muito bom, acabei torcendo pro Lakers, e é isso daí, abração. Mais alguns comentários então para finalizar. O José Gélido, ou Gelido, Vavo, comecei a torcer pelo Philadelphia 76ers em 2013, impulsionado por jogar o NBA 2K13 My Career, jogando ao lado do Jason Richardson, Evan Turner, Nerlens Noel, rookie na época, Thaddeus Young, e por isso me apaixonei pelo time e torço até hoje, depois de várias temporadas tancando e sofrendo. Felipe DFV, eu sempre acompanhei a NBA desde os anos 90, quando passava na Band, apesar de gostar muito, não tinha um time fixo para torcer. Aí no final dos anos 90, uma prima minha morou uns tempos no Colorado e me trouxe uma camisa dos Nuggets. Gostei, mas não virei um torcedor ainda. Mas anos depois, quando o Nenê foi pra lá, comecei a acompanhar o time mais de perto. E pra finalizar, a história do Matheus Machado, que eu achei muito interessante. Ele escreveu: eu me divido entre Houston Rockets e Detroit Pistons. Houston Rockets foi por causa do Yao Ming. Os Pistons, olha que curioso, foi motivado pelo André Henning, do canal Esporte Interativo. O Rashid Wallace jogava pelos Pistons e este narrador era hater do Rashid. Criticava tudo que ele fazia, tentava fazer ele de vilão e tinha como bordão: chupa que a cana é doce, Rashid, para cada vez que ele era bloqueado ou o time adversário marcava pontos nele. Eu já achava o André Henning chato e achei essa perseguição mais chata ainda, então comecei a pegar empatia e a torcer pelo Detroit Pistons, só porque o André Henning claramente torcia contra. E aí, curtiram? Acho que ficou legal porque na NBA a gente tem histórias mais interessantes que no futebol. No futebol a gente costuma torcer pro time do pai ou da mãe, que não é o meu caso porque eu sou colorado, meu pai é gremista, mas enfim. Na NBA a gente tem histórias mais interessantes que normalmente não são hereditárias. Então valeu, muito obrigado a todo mundo que assistiu, muito obrigado a todos os meus convidados que gastaram um tempinho de suas corridas vidas gravando esses vídeos para me enviarem para eu poder colocar nesse vídeo. Muito obrigado a todos, um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo aqui no Boom Chacalaca.